participantes do evento Arte Pública. É com grande prazer que eu gostaria de agradecer às organizadoras e organizadores deste grande evento Arte Pública, né? E, sobretudo, na pessoa da professora Janice Martins Sapper, é que nos abre a possibilidade, então, de trazermos o lançamento do livro, né, cujo título é Paisagem, Leituras, Significados e Transformações. É, nós tivemos essa publicação na sua primeira edição pela editora da URGS, né, lá no ano de 2012, e agora, então, é com grande prazer que nós, neste evento, trazemos a segunda edição, né, em 2021, pela editora Letra 1. Então, esse livro, basicamente, ele é assim, elaborado a partir de 5 capítulos, né? Então, o primeiro, ele traz uma abordagem sobre a paisagem, construção de conceitos e métodos, e, sobretudo, narra, né, vamos dizer assim, as trajetórias de construção e ressignificação da paisagem, né, pelo Grupo Pagos, que é o Laboratório da Paisagem do Programa de Pós-Graduação em Geografia e do Departamento de Geografia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, é aqui que nós demonstramos, né, a nossa trajetória de praticamente 6 anos e meio de trabalho conjunto, né? É uma trajetória multidisciplinar, é muito rica, vocês vão ter a oportunidade de presenciar isso já na entrada desse primeiro capítulo. Depois, o segundo capítulo trata da paisagem, potencial metodológico para elaboração de diagnósticos ambientais. Então, aqui nós trazemos, né, diversas experiências nas nossas relações externas, né, de indivíduos e grupos, enfim, praticamente todos eles pertencentes ao PAGO, né, nas relações com instituições públicas e privadas. Então, a paisagem, né, no seu potencial de categoria de análise, e assim, a serviço, né, de demandas externas ao mundo acadêmico. Então, nos revela o potencial dessa categoria de análise, sobretudo nas demandas efetivas, né, para o planejamento e a gestão pública. O terceiro capítulo trata uma perspectiva, planejamento e valorização do patrimônio rural urbano. Aí se concentram aí diferentes trabalhos de pesquisa que estão relacionados a dissertações de mestrado e doutorado, né, teses de doutorado. Então, tratamos a paisagem de novo, né, como um referencial teórico muito importante na perspectiva do patrimônio, tanto no espaço rural como também no espaço urbano. O quarto capítulo seria a paisagem, estética e cultura. Aí estão concentrados também trabalhos, né, sobretudo dentro de duas temáticas, a temática do turismo e a temática da arte na paisagem urbana. Então, tratam-se também de trabalhos de pesquisa, né, acadêmico, mas que se revelam todos os aspectos da sua externalidade, né, quando da aplicação, dos seus resultados, enfim, das suas elaborações no plano, do planejamento e também da gestão pública, né. E para finalizar, né, vocês terão a oportunidade de também avaliar, sobretudo, o potencial da paisagem como instrumento e método para o ensino. Aqui, especificamente, eu estaria voltado para o ensino de geografia, mas não necessariamente, até porque a geografia tem um diálogo amplo com outras áreas do conhecimento, então acredito que vocês também poderão, né, dentro das suas áreas específicas, além da geografia, poder aproveitar, né, que nós trazemos como experiências, né, a paisagem também como um instrumento de ensino. Então, é isso, brevemente, né, espero que vocês tenham o prazer poder aproveitar o conteúdo, né, que está aqui desenvolvido. Este é um livro que será disponível gratuitamente, né, na biblioteca digital Lume da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, então, para o público em geral.
E assim vocês terão, então, a oportunidade de poderem aproveitar, sobretudo, essa grande trajetória, né, do Pagos, e também, né, aproveitar uma política do nosso Programa de Pós-Graduação em Geografia da UFRGS, o COGEA, né, no sentido de incentivar esse tipo de publicação que nós colocamos, então, como eu disse, ao público em geral. Então, muito obrigado, bom proveito e também aproveitem o evento. Abraços!